Meu amigo, bacana hoje a inauguração do espaço bonito. É o espaço de eventos da Picanha e Cia, né? É o novo espaço da Picanha e Cia, né? Condimas, me explica como é que funciona. Durante o dia, a Picanha e Cia aqui nessa avenida, ela continua funcionando. Pela Alves Cabral. Pela Alves Cabral. Ela continua funcionando com um serviço diferenciado. Certo. Da tradicional da Beirão do Couro. Como é que é esse serviço daqui? Nós estamos trabalhando com um serviço de espeto corrido. Muito embora, veja bem, pouco espeto e oferecendo o serviço de carnes, também tábuas, carrinhos, onde a gente possa disponibilizar cortes menores, mais elegantes, para o cliente poder degustar de vários tipos de cortes, não apenas de um, dois. Ah, e buffet, um buffet. Exatamente. Além disso, nós disponibilizamos buffet, pratos quentes no buffet, 18 tipos de saladas, antipastos, tudo incluso num valor só, um valor único. E no período da noite, a casa fica, então, à disposição para eventos, exatamente. Mas não, mas aí com qualquer tipo de cardápio? Qualquer tipo de cardápio. Não cardápio só de da churrascaria? Não, não. Ou não, tradicional? Qualquer tipo de cardápio. Desde um coquetel, um jantar, enfim. Tá pronto, tá vendo só? Você tem as duas opções. Vale lembrar que você pode continuar frequentando a Picanha e Cia durante o dia, comendo uma carne maravilhosa, um buffet suculento, mas se você quiser ter um evento diferenciado, a Picanha e Cia também funciona agora à noite para o seu evento. E tratam de tudo aqui, tem tudo. Tudo, tudo. Não precisa me preocupar com o DJ, não sei, não. Nada, nós temos tudo, nós temos nossos parceiros que estão aqui prontos para atender a todos. Mas vocês estão de parabéns, está muito bonito. Quiser fazer um evento, capacidade para quantas pessoas? 250 pessoas. 250 pessoas. Você pode fazer seu evento aqui na Picanha e Cia, na parte de eventos da Picanha e Cia, que está abrindo as portas hoje. Carol, tudo bonito, alinhado, né? Gostei. Gostou também? Claro! É por isso que eu tô aqui, prestigiando o Carlos, o Raimundo Conde, que são pessoas, empresários de um comprometimento inexplicável. Trazer essa casa para Belém é só abrir um leque de opções no segmento de eventos. E o nosso cerimonial busca parceiros com qualidade. E a Picanha e Cia, com certeza, tem nesse pacote muita qualidade. Débora, aí a Jefferson está de parceira aqui. Que produtos vocês colocaram aqui? A gente colocou a nossa pista de LED, que é a exclusividade da Jefferson. A pista de LED. O palco, os puffs iluminados. Ah, os puffs iluminados. E por sinal, a gente está a única empresa que está com esses puffs, a gente está trazendo puff de LED, que muda de cor e é wireless, sem fio. É? Exatamente. O grande problema do decorador tinha com fio, a gente resolveu isso. Agora os puffs, a gente vai poder botar um puff sem fio, vai durar 8 horas aí a bateria dos puffs pra gente estar aí. E olha, a Jefferson é que faz todas as festas do Bacana. Todas. Dia 28 tem uma próxima, Alessi Brandão lá no hangar. Vai bombar. Você viu a limousine que está lá fora? Está no carro, né? Isso. Linda demais. Eu entrei nela. Já teve uma amiga minha que está fazendo aniversário, eu fui junto. Muito bonita, né? Muito bonita. O que mais vocês têm para esse tipo de segmento? Na verdade, a Lucar trabalha em vários segmentos, né? Não só com o casamento. 15 anos, formatura, aniversário infantil. Temos os carros executivos, as vans, a gente faz city tour, receptivo, executivo, enfim. E aí são parceiros aqui? Também. Viemos hoje para fechar essa parceria aí, né? Que tá lançando agora. É. Gostou da casa? Gostei. Tô adorando. Tá tudo de boa, né? Isso. Imagina você casando, chegando nessa casa, numa bela recepção, com uma limousine dessa da Lucar aí fora, hein? Tudo de bom? Don't walk away, my love won't hurt you, no, no, don't walk away.
Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. Examas. Você se vê no futuro. Tudo Casa. O casamento perfeito entre você e sua casa.